Já temos tempo, o juiz vai deixar mais um ataque aí da Roma. Pastore inverte, bola perigosa, agora eles vão pro tudo ou nada na frente. Rafa! Fala, molecada, Geração Gamer na parada e chegando para mais um episódio aqui do nosso garoto Rafa, um moleque que brilhou no futebol brasileiro e agora tá arrumando sua vaguinha aqui na Juventus, na Itália e também no futebol europeu em si, mano. Pra gente mostrar o nosso valor, já disputamos aí o segundo jogo das oitavas da Champions, fizemos uma defesa importantíssima e depois o time fez o terceiro gol para conseguir a classificação. Vocês estão ligados que o episódio de hoje tá mais do que épico, tem vários jogos e contra times gigantes. Temos agora a Roma no campeonato italiano, 32ª rodada, quase acabando, Rafa novamente no time. Depois temos as semifinais da Copa da Itália contra a Lazio, eu espero jogar, mano. Além desses dois jogos, se der tempo, talvez a gente até represente a seleção brasileira e mais um amistoso aí contra a Itália, contra o Chile. Rapaziada, o episódio de hoje, o próximo e todos os outros só prometem ser cada vez mais épicos. Aqui no treino o moleque tá evoluindo pra caramba, vocês estão ligados que o chute nosso tá muito apurado, mas eu tô querendo dar uma investida também em velocidade, que ele é muito lentão, cara. Vamos tirar um ponto em chutes e vamos deixar três aqui em velocidade. O físico a gente deixa desse mesmo esquema, habilidades de goleiro é claro que a gente deixa no máximo. E para o vídeo de hoje, vamos crescer esse cabelo aí do Rafa, né? O cabelo dele já tá carequinha, alguns episódios a gente platinou ele, porém tá na hora de crescer. E olha, molecada, já cresci o cabelo do moleque aqui, ele fez um penteado mais pro lado, achei muito estiloso, tô ligado que alguém aí vai dizer que tá parecendo o eterno falecido aí já, né, mano, o saudoso Clodovil. Será que parece? Quem conhece deixa aí nos comentários se tem alguma aparência ou não. Eu achei que não, eu acho que ele tá muito style e bora enfrentar o poderoso time da Roma. Estamos no estádio olímpico da Roma para enfrentar os caras, tá aí todo mundo sendo apresentado pela torcida, saudando a torcida, e antes de mais nada, a bola já tá rolando e eu queria agradecer do fundo do meu coração a todos os inscritos e não inscritos que estão assistindo aí os vídeos das séries que estão rolando aqui no canal, mano. O feedback de vocês está muito bom e obrigado pela força, continue deixando o like de sempre, porque é o like que faz, opa, faz o Rafa fazer essa defesa e também faz outras pessoas conhecerem nossas séries e conhecerem o canal aqui. Muito obrigado de coração e seguem lá no Instagram que a gente sempre troca ideias nos stories, muito maluco por lá. E lá vem a Roma com o Euchará e vem chegando pro levantamento. Prefere voltar atrás. Agora se mandaram pra área, a defesa corta com Chiellini e o time já sai jogando. E acaba o primeiro tempo, pouca coisa aí aconteceu, 0-0, a Juve tentou algumas vezes, 4 chutes, mas nenhum realmente com um extremo perigo. 0-0 tá de bom tamanho e vamos pro segundo tempo. Aí a Roma chegando novamente, o Tcharai tocou pro meio, o Pastore tenta o giro, devolve com ele, recebe o próprio, manda aí com o Tcharai, bola na área, afasta de novo. E vem a Roma chegando, tá com perigo, tocou mais à frente, Lucas Vázquez meteu na área, a defesa corta, caramba, mano, o Dzeko vinha pra finalizar de todas as formas, e vai acabando o jogo, hein, já temos tempo, o juiz vai deixar mais um ataque aí da Roma, Pastore inverte, bola perigosa, agora eles vão pro tudo ou nada na frente, Rafa! Boa, garoto! E acaba o jogo, 0-0. Ficamos no lucro com certeza, mano, com certeza ficamos no lucro, o time não jogou bem e a Roma sempre tentou ir ao ataque, apesar dos nossos chutes serem 7 e o goleiro deles serem o melhor em campo. Mano, o chute não foi com perigo e 0-0 aí tá de bom tamanho, nota 6 pro Rafa. Nota 6 em função aí do último lance, né? Seguimos disparados aí na liderança, 17 pontos à frente do Napoli, que é o segundo colocado. Já temos 44% de confiança do treinador e agora vamos para as semifinais da Copa. Estamos no banco de reserva, bora torcer pro time. E a Juve venceu em casa 1-0 o time da Lazio, resultado muito perigoso. A Internacional meteu 3 na Roma e agora vamos pro segundo jogo. Eu espero que dessa vez o treinador nos dê mais uma chance pra gente estrear na Copa da Itália, nessa grande semifinal. Estamos, mano, entre os titulares e vamos que vamos.
vamos, o empate nos classifica. E o jogo é mando da Lazio, é claro, vencemos por 1-0 no Juventus Stadium e bola rolando. Pega tudo, Rafa, que o time está na grande final, mano. Se pegar, estamos na final. E é gol da Juventus, molecada, Mandzukic, o camisa 17, o croata aproveita a falha da defesa da Lazio e abre o placar. Agora eles precisam de 2-1 para levar essa partida para os pênaltis, se não tiver quesitos de gols fora de casa. Bom demais, passido de bala. Saíram errado demais, Savic meteu por cima na canão, velho. Que isso, falhei feio. Falhei muito feio, uma falha bizonha do Rafa. Eu dei um passe a mais pro lado, eu acreditei que o cara daria o toque. Na verdade, ele não chutou, saca só. Lançamento por cima, agora eu dei o passe pro outro lado, eu achei que ele ia tocar no camisa 20. Ele bateu pro gol, eu abri o canto pra ele chutar. Falha bizonha, inaceitável, velho, que isso. E acabou aí o primeiro tempo, 1-1, agora a gente deu uma sobrevida aí pro time da Lazio. Eles vão com tudo nesse segundo tempo e Rafa não pode falhar mais, cara. A hora que a gente tá se permanecendo aí titular, tá adquirindo a confiança do treinador, eu erro feio com ele. E lá vamos pro segundo, bola na rede, Mandzukic novamente. O croata hoje tá endiabrado, mano. E lembrando que o CR7 não tá nessa partida, deve estar cumprindo suspensão por cartões. 2-1, agora pode fechar a régua, porque está praticamente definido, porque o Rafa não vai falhar novamente. E vem a Lazio chegando, cruzamento, matou ali o Caicedo, vem para o chute cruzado. Fomos no pé do Rossi ali para evitar o gol, agora saímos muito bem do gol. E mais um gol, mano, mais um gol, e sabe de quem? Mandzukic faz um hat-trick nas semifinais da Copa da Itália. E que batida foi essa? O Khedira veio com a bola ali, tocou na hora certa, no momento exato, e Mandzukic mete ela na gaveta. 3-1, vamos que vamos, Juve. E mais um, virou goleada, Mandzukic faz o seu incrível quarto gol nessa semifinal. E a bola veio com Juan Cuadrado, o colombiano tocou, veio na tabela, recebe de novo, mete o cruzamento para Mandzukic na sobra do passe do Dybala, fazer o quarto, 4-1, Juve. E vai acabar o jogo, mais uma tentativa, o goleiro pega na sobra, meteram para fora, fim de papo. Valeu aí o time, agradecê-los muito, porque a gente falhou nessa partida e tivemos nota péssima. E a Internazionale bateu mais 2-0 para Roma, dando 5 de vantagem. É a grande finalista ao lado da Juventus. Olha só, mano, que final será essa? E o Rafa acaba de adquirir over de 81 aos seus 19 anos de idade. Nível de confiança segue de 44%. A seleção do mês de março aí do campeonato italiano tem o Cristiano Ronaldo e o Rugani, zagueiro da Juve. Agora amistoso contra a Itália, mas eu acho que eu não vou jogar, mano. Estamos aí como titulares novamente, mas amistoso, rapaziada, vamos pular, cara. Vamos pular, amistoso não tá dando muito certo, não vale muito a pena e não conta pontos pra confiança aí do treinador. O treinador vai nos escalar, sim, pra jogos decisivos, já que o moleque tem muito overall no momento, é um dos melhores jogadores da posição no Brasil. Mais um jogo contra o Chile, a gente pula e metemos 2, mas tomamos 2 também. 2-2, é bom o time tomar gol também, porque aí eles veem que o Rafa é bom pra ser titular. E vai começar, rapaziada, primeiro jogo das quartas de final da Champions League. Estamos no time titular, valeu demais a gente pular os amistosos ali pra já jogar essas quartas de final. Olhando aqui na tabela mais uma vez, temos o Celtic, que na teoria dos 8 é o pior time, é o time mais fraco, mas tem grandes clássicos em Atlético. Atlético de Madrid, Bayern de Munique, Olympique de Marseille e Manchester e Tottenham Internacional, os times aí que estão nessas quartas de final. Bora pro jogo, eu espero que o Rafa brilhe, brilhe e brilhe demais nesse gol, porque é jogo decisivo. E tá aí, mano, estádio do Celtic aqui na Escócia, sem
100% licenciado Celtic Park. Bola vai rolando para Celtic e Juventus. Vamos tentar um empate aqui, já está excelente para a gente decidir no Juventus Stadium. E vamos bater para o gol! Golaço! Golaço! Mandzukic está iluminado nesse time da Juventus. Abre o placar e mais uma vez o Cristiano Ronaldo fora da equipe nesse jogo. Não sei, cara. Não apareceu ali contusão dele. Ah, tá, mano. O CR7 tá ali sim. Tá do outro lado do campo. Mandzukic está como centroavante, é claro. E ele abre o placar aqui nas quartas de final. Jogaço! Que bate! Partida linda. Aí vem o Celtic já tentando responder logo depois do gol sofrido. Levantamento, vai que é sua, Rafa, e vamos sair ali no quadrado, mano. Quem sabe um contra-ataque aí pro nosso time. E a bola já tá rolando, hein? Já tá lá na frente, Cristiano Ronaldo vem na tabela, o Mandzukic recebe. O CR7 tá aí na área, cruzamento pra ele. A defesa escocesa afasta. Final aí do primeiro tempo, Mandzukic aos 21, 1-0 pra gente. Vamos segurar esse resultado que é muito, mas muito bom pro time pra decidir em casa o outro jogo. E mais uma chegada, bola lançada, tem liberdade, vai meter na área, cruzamento. A defesa de novo bem posicionada. O Cristiano perdeu, metida de bola e tirada de bicicleta do Chiellini. E 44 minutos, a Juventus vai tocando bola, vai segurando o placar, 1-0, bom demais, não deu acréscimo, vamos se mandar, cara, não tem acréscimo, não tem perigo de sofrer gols. Aí eles vêm rasgando, vai tirando uma, bom demais, vitória por 1-0, e o Celtic atacou, mas chutes que é bom, eles deram apenas 2 no jogo, a Juve deu 3, nossa, nota boa, a melhor agora com a camisa da Juventus desde que chegamos. Nota 6,5. E tá aí os resultados do primeiro jogo das quartas de final. Atlético de Madrid 3-1 no Bayern. O Tottenham perdeu da Internacional e na Inglaterra por 1-0. Olympique de Marseille perdeu do Manchester United na França também pelo mesmo placar. Seguimos aí agora aumentando o nível de confiança com o treinador para 46. E temos mais um jogo aí da Série A do Campeonato Italiano. E a gente já pode conquistar o título nessa rodada, cara. Nessa rodada já podemos levantar o caneco, quem sabe? E até o próximo vídeo com muito mais emoção. Eu espero que tenham mais chutes aí pro Rafa fazer mais defesas, assim como ele fazia no Flamengo e no tempo do CSA. Geração Gamer, tamo junto sempre e até a próxima! Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true.